Dá tempo aqui, meu diretor. Recado do telespectador. Oi, Nico. Boa tarde. Como você está? Eu tô bem, Cida. Meu diretor ficou bravo comigo, que eu deixei o negócio torto. Que lamania. Mas eu tô bem, Cida. Agora eu tô mais arrumadinho, né, diretor? Bonitão. Sou Aparecida Miranda, do bairro Vale Verde. Minha vizinha, quase. Manda um abraço pro meu esposo, Eli Miranda, que é seu fã. E também pra minha amiga, Elisete, que mora no bairro Grande Duquesa. Seu programa é nota 1000. Cida Miranda, nós temos que marcar um café com o Eli Miranda aí, ó. Elisete vai arrumar um jeito de mediar esse café pra nós aí, né, Elisete? Oi, Nico, meu nome é Elaine e resido no bairro Vila Rica. Estou passando para desejar uma tarde abençoada a toda a equipe e telespectadores do BG, este programa maravilhoso. A gente agradece em nome da equipe e da audiência. Tarde maravilhosa, isso que é palavra. A ele aí, ó. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pro meu filho Pietro. Como esse nome tá em alta, né, rapaz? Pietro, Nicomedes, Gael, Enzo Gabriel. É nome assim, Henrique, Bernardo. Alô, Bernardo, abriu o olho ontem. Seu programa é nota 1000. Samara, um beijo pro seu filho Pietro. Todo estiloso ali, fi, ó. Tá no, tipo no Rastafari. Nico, é Cacho que fala, né? Rastafari é outro, né? Nico, manda um abraço pra mim. Manda, ué. Sou a Patrícia de Teoflotone. Sou fã do seu programa. Melhor nota 1000. Patrícia! Abraço e um beijo pra você, hein? Tchau, tchau! Querida Teoflotone, boa tarde, Nico. Manda um balanço pro meu esposo Gabriel Costa. Você é 1000 e muito engraçado. Ah, tem hora que eu não tô, não. Tem hora que tem uns trem aborrecidos, né? Noticiada. Ruim, credo. Sou a Cássia aqui do Turmalina. Cássia, um beijo pra você. E um balança lá pro Gabriel Costa, esposo dela, lá no Turmalina. Balança, Gabriel, tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra minha mãe, Marina. Ela não perde o BG, sou de Caratinga. Nico, seu programa é nota 1000. Edna Marisa e a mamãe, Marina. Dona Marina, eu tô devendo uma visita a Caratinga. Já tem tempo que eu não vou a Caratinga, gente. Pelo amor de Deus. Boa tarde, Nico. Sou a Patrícia do Vila Isa. Gosto do seu programa. Que bom. Nico, manda um abraço pra Esther Carla. Ah, ela aí, ó. Ela gosta muito de você. Esther Carla. Dois nomes lindos, né? Esther Carla. Próxima. Dá tempo, diretor? Boa tarde, Nico. É uma satisfação acompanhar as notícias com você apresentando. Sou Elias e lembro de sua avó, Dona Ana. Mulher abençoada pela longevidade. Viveu 104 anos. Saudades eternas. Não perdemos o jogo democrata ontem, viu? É, ué. Estivemos lá. Abraço a todos da emissora. José Elias. Será que é o José Elias que dirigiu o busão que vai pra Bituruna? Não sei se é ele. Conversei um tempão sobre minha vovó. Minha vovó viveu 104 anos. E eu vou viver 104 também. 104 não, 110. Vai ter que me tolerar aí. É.